Olá, vocês do Mandem Arredores, eu sou a Nicole e sejam bem-vindos ao meu canal para mais um vídeo e nós hoje vamos fazer uma coisa que eu estava à espera há muito tempo, o unboxing deste bebê. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ok, vamos lá abrir isto, ai, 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 ai. Ok, ok. Isso aqui e vamos fazer assim. Aqui não tinha mais nada. Este é o Steelbook. Ellie. Abby. Ok. Yeah. Squarro! Muito bom. Muito bom. Um promo code. Yeah. Eu seria usar. Portanto, tirar os olhos. Dois CDs, data disc, ou seja, o disco de instalação e o disco de jogar. Muito bonitos. Ellie, Abby. Livro de arte. Uau. Uau! Ele e a Dina. Muito fixe. Tem... Ah, os trópicos. Shamblers. Diz aqui Laurent Levern. Muito lindo. Muito lindo mesmo. Muito mesmo. Ah. Muito bom. Sim, agora tem que entrar para trás assim. Bem, e eu só tenho a agradecer à PlayStation de Portugal por ter-me proporcionado esta oportunidade, porque sem eles eu não tinha esta edição nas minhas mãos. E estou muito agradecida e muito feliz por finalmente poder fazer um unboxing deste jogo e estava muito ansiosa mesmo. Até ao próximo vídeo, pessoal, até à próxima e até!